Tá gravando. Vanderlei, toca a rodinha no chão. Não, hoje não. Vou estar com vento lateral. Pode pôr as latinhas então? Não, hoje não. Eu tenho que tomar mais umas duas pra poder dar uma latinha. Vou pousar, tá? Pousa. Eu só tô dando raso aqui. Filmar o pouso do Wagner. Há 2 minutos. Há 3 segundos atrás. Agora que começou a exponer. Parece que saiu a exponencial dele. É. Mas é esse mesmo, ele é lerdo, muito grande. Só 2 canais. É 2 canais? É, só aprofundou e leme. Ah, tá. Aí vai pegar um zoom. Dá um zoom, olha que filé, olha que filé. Suave, bem suave. Pegou o pouso. Claro. Demora pra responder. Padinho vazou? Até assusta às vezes. Você vai pousar aí daqui a pouco? Vou filmar o pouso. Um pouquinho mais. Ui, Weber, eu vou cortar aqui.